E aí, manos? Eu sei que eu falei que o próximo vídeo seria a continuação do Traje do México, mas eu ainda não consegui avançar no meu novo jogo. Então, esperem, eu vou terminar essa porcaria, mas esperem. Mudando de assunto. Para você conseguir essa arma, é necessário completar um esconderijo de gangue, eu mostrei a localização anteriormente. Agora já sabe, mete o louco. Pou, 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 pou. E ainda tem que queimar as casas. Calma, YouTube, é o jogo que tá mandando, não sou eu. Agora vamos voltar até o cara. Gracias, you're a friend to Mexico. Here's a little money, a sign of my gratitude. Por aqui, imbecil. Now we must leave. Por que não me sigues? Não tem nada demais nisso aqui. É só completar e pronto, a arma simplesmente aparece na roda de armas. A próxima arma é mais desconhecida, porque você vai ter que lutar contra um esconderijo de gangue e vai ter que abrir um baú. A mesma coisa aqui, combate os bandidos e depois eu te digo onde tá o baú. Nessa mesma casa, tem esse baú, e é esse que eu queria. É simples. Agora, a próxima arma é um pouco mais complicada, porque você vai ter que baixar um pacote. Mas relaxa, é grátis, pelo menos para todo mundo que baixou o pacote. Eu acho. Sei lá. Após baixar o pacote, automaticamente a arma vai estar disponível para comprar em Black Vapor.
Depois de alguns séculos esperando, o armeiro abriu a loja. O preço é bem alto, mas se você tiver um determinado traje, vai estar mais barato. Viu? Fica mais barato a arma, mas esse traje também tem que baixar um pacote. Entra logo aí, meu irmão. Agora que tenho a arma, vamos ver o que ela pode causar. Então é isso, manos. Se tiver alguma dúvida, pergunta nos comentários. Eu sempre respondo todo mundo. Então, é isso. Obrigado por assistir.